Apesar de ter um papel central na história, a Taito é uma empresa que, por algum motivo, parece que ninguém mais fala. Por isso, muitos títulos desenvolvidos e publicados por eles passaram despercebidos, um dos quais o assunto dessa análise, lançado para o Nintendinho em 1992, Little Senso, gira em torno de um menino e um dragão e um gole de pedra e um rato, cada um com sua própria habilidade única e seus esforços para salvar um reino mítico da ameaça de um príncipe do mal. Este jogo é realmente maior do que seu título, ou melhor performance na obscuridade. Com tantas joias perdidas no 8 bits, muitas vezes acabo me deparando com jogos como Little Senso, que, apesar de gráficos infantilizados, esconde um desafio gradativo, um visual que rivaliza com games poderosos da época como Mario e Sonic. Little Senso é um game de plataforma caprichado, com excelentes gráficos, uma boa variedade de personagens, um desafio sinistro camuflado pelos personagens bonitinhos. Sério, as últimas fases do game são tão difíceis que fatalmente as compararia com alguns estágios do primeiro Mega Man ou até mesmo do Ionoid. Antigamente, um príncipe do mal ressuscitou e, como de praxe, 99% dos jogos, resolveu tomar o mundo para si. O rei, vendo todo o alvoroço em torno disso, ordenou quatro guerreiros ancestrais fossem até lá e dessem um jeito no maluco. Tais guerreiros, por sinal, não são cavaleiros armados com espadas, e sim quatro criaturas distintas e totalmente diferentes entre si, o que agrega ainda mais a este título tão esquecido do Nintendinho. Após essa pequena introdução, o jogador deve levar cada um dos seus quatro personagens até o reino, onde serão instruídos sobre o que está acontecendo, e finalmente o game tem seu início. Apesar da originalidade da intro, as fases únicas para cada personagem servem para se acostumar aos comandos de cada um deles. Dessa forma, temos o guerreiro que dá nome ao jogo e também ele é ágil, apesar de não ter uma boa resistência. Senson pode escalar paredes e teto, bem como atirar projéteis com a mão para se defender, além de ter um estiloso pulo rodopio. O dragão do game é também o único ser que pode voar por alguns instantes, lhe dando uma liberdade sem igual no jogo. Kikira cospe fogo pela boca e também pode carregar o tiro com uma rajada mais forte. Monstro de pedra é naturalmente o mais forte da trupe. Seus socos podem ser disparados tanto na horizontal quanto na vertical e ainda tem vantagem de seu braço dar uma boa esticada. Gen também é o único que pode andar sobre os espinhos e é o ser responsável por entrar por mais estreitos buracos em busca de itens ou de saídas de certas fases, além de escalar todo tipo de parede ou teto. O simpático ratinho dispara bombas, o que às vezes não é a melhor alternativa contra os inimigos. Com um variado time de personagem desses, o jogo já agrada desde o seu início, e agrada mesmo. Após uma fase introdutória, o jogador é livre para escolher com qual personagem deseja jogar e trocá-lo a qualquer momento. Cada um deles possui uma barra de energia única, podendo ser completada ao se encontrar corações, aumentando quando se pega corações dentro de bolhas pelas fases. Vidas também são abundantes no game, mais ou menos o que acontece com Mega Man. Mate vários inimigos, que possivelmente um deles vai dropar uma vidinha esperta. Outro item que pode ser encontrado também é um frasco que repõe a energia, caso esteja numa situação crítica. Esse item pode ser guardado, mas no limite de um personagem, que garante boas chances contra os mestres. Falando neles, a dificuldade progride de forma absurda nos chefes. Alguns, lá perto do final do game, dão um trabalho enorme e tanto para descobrir seu ponto fraco, para desviar de seus ataques. Tendo um time com várias habilidades de ataques diversos, às vezes é preciso ficar trocando de personagem até achar um que se encaixe melhor na luta. Nem é preciso dizer que alguns títulos mais esquecidos do NES estão faltando no departamento visual, para dizer o mínimo.
Com este jogo, no entanto, posso facilmente dizer que é um dos jogos mais bonitos do Nintendinho em toda a era 8-bits da Nintendo. Para um jogo que foi lançado tarde em sua vida útil para o console, muito dos planos de fundo, sprites dos personagens, a estética geral, são apenas um colírio para os olhos, ajudando a invocar o sentimento pretendido com grande sucesso. Se há um problema que tenho com os gráficos, é que os sprites dos quatro protagonistas não contrastam muito com alguns dos mais detalhados gráficos do jogo. São lindos, com destaque especial para a animação dos personagens. Cecil, principalmente, tem uma animação fluida e bem feita, que rivaliza com muita coisa da época feita pro próprio Nintendinho. Outros personagens seguem no embalo, mas fica nítido o esmero e o tratamento que deram aos personagens principais do jogo. As fases possuem um belo design, com muitas passagens onde é preciso trocar de personagens, outra é onde o Kikira precisa passar apenas voando, algumas bifurcações no subsolo para explorar e por aí vai. Todas elas são temáticas e variam conforme o avanço do jogador, indo desde jardins até castelos repletos de inimigos chatíssimos. Posso ter muitas boas coisas a dizer sobre o visual, mas não posso dizer o mesmo sobre a trilha sonora. É meio difícil descrever sobre isso. Não é horrível, mas também não é incrivelmente espetacular. É apenas, na maior parte, meio esquecível. Portanto, talvez o único ponto forte do jogo seja que cada personagem tem uma música tema. E com isso, não são as fases que têm suas próprias músicas. As músicas de fundo trocam toda vez que você troca de personagem. A jogabilidade oferece uma visão tanto única do gênero plataforma de ação, dando que você tem quatro personagens à sua disposição que você pode alternar a qualquer momento. Apesar disso, infelizmente, ele ainda não pode evitar que a jogabilidade pareça derivada de outros games de plataforma da época. Mas, notavelmente, os clássicos jogos de Mega Man, não apenas vários pedaços de design dos níveis parecem arrancados deles, mas colocaram dos inimigos até mesmo controles que parecem também. Certo, nem tudo é ruim. Mesmo que às vezes não seja inspirado, os níveis podem ser bastante agradáveis. Infelizmente, esses momentos não são muito frequentes. No fim, Little Samson é mais um daqueles jogos que são raros hoje em dia. Já li relatos que pessoas que encontraram o game para comprar por preços exorbitantes, o que rotula como um dos grandes clássicos esquecidos do Nintendinho. E por isso é que eu sempre digo, ainda bem que inventaram os emuladores e os Everdrives. Little Samson é um jogo de plataforma mediano que tem alguma ideia interessante, mas acaba fazendo você se sentir um tanto vazio. Mas se você é fã de jogos de plataforma em geral, acho que você deve gostar. Bom, vou indo nessa. Não deixe de curtir e compartilhar o conteúdo do canal. Vejo que tem bastante gente assistir os vídeos, mas não está inscrito no canal. Galera, bora aí clicar em se inscrever, ativar o sininho para receber todas as atualizações do canal. E valeu, falou, até a próxima, fique com Deus, fui!